Boa, rapa. Então, depois de 1.000 anos, né? Tamo de volta aí. Esse é um vídeo aí, rapaziada, que eu vou estar mexendo aqui nela. Vou apertar a frente, eu acho que vou trocar o paralama. Mexendo uns bagulho aqui, até mexer no freio. Aquela tensão, né? Que não é só andar não, rapa. E tá cada vez moendo mais, mano. Tem que dar atenção, tem que soldar logo esse quadro aqui, ó. Já quebrou tudo aqui, ó. Mas é isso, rapaziada. Vocês estão suaves. Tô sumido aí, né? Mas faz parte trampando, estudando. E é isso. Vou dar aquela atenção aqui, rapaziada. Eu vou gravando pra vocês, entendeu? Vou colocar também as borrachinhas, ó. Que tá sem. E é nóis, rapaz. E é isso. Deixa seu like aí, compartilha com todo mundo aí. Os comentários tá desativado, né, mano? É foda, mas é isso. O bobizão tá aí, ó. Desse jeito. Tá aquele naipão. E é nóis, rapaz. Tamo junto. Aí, rapaz. Já tirei o pneu aí, ó. E olha a folga que tá, ó. Tô tudo solto, rapaz. Então eu vou apertar isso aqui pra não quebrar a caixaria e não zoar aqui também, né? Tem que trocar de novo mó moeda. Mas é nóis. Vamos dar aquela atenção aqui. Já volto com vocês. Então, rapaz, aqui, ó. Não tem segredo. Só soltar esse parafuso aqui, ó. Solta os dois também aqui. Aí você vai subir, ó, essa parte. Primeiramente você vai soltar a mesa, né? Aí depois você vai soltar essa arruela aqui, pá. Essa porca. Aqui eu desci o amortecedor porque eu vou colocar essas borrachinhas aqui, ó. Então já fiz um trampo só. Depois que você subir aqui, ó, você vai deixar o espaço para o grifo aqui, ó. Ou se você tiver a chave daqui mesmo. Aqui é o grifo mesmo. Você vai apertar aqui, tem segredo. Você vai ver que não tem mais folga. Depois só colocar tudo de volta aqui, ó. Pra apertar tudo e já era, rapa. Vou montar aqui e já mostro pra vocês. E aí, rapa. Já era, já montei aqui. Depois só apertar os bagulho. Olha aqui, ó. Não tem segredo, ó. Ficou zero. Zero. Vou colocar a roda aqui, trocar o paralama aqui. E é nóis, deixar zero. Tá ligado? Isso, rapa. Ó, outro dia aqui. Montei tudo ela. Até coloquei uns negócios aqui, rapa. Coloquei essa arruela aqui, ó. Que é o seguinte, tava no direto. Aí tava tirando essas buchas, entendeu? Aí ia zoar o amortecedor. Aí depois vou colocar o cavalete. Porém, eu tirei uns gomos e a roda ficou mais pra lá, mano. Sei lá com que foi. Isso, rapa. Vou dar um talento nela, deixar ela zero de novo, mano. Tá moidona. Mas é nóis, tamo junto. Deixa o like, curte, comenta com a rapa aí. Se inscreve se você não é inscrito e é nóis, compartilha com geral, mesmo assim. Forte, até o próximo vídeo, rapaz. Desculpa pelo sumiço aí.